E chegou a hora da gente contar um pouco mais de histórias de amor, agora da dona Ana e do seu Adolfo. Os dois já passaram dos 70 e ainda têm muita energia e muito amor para curtir a vida juntos. Eles se conheceram num evento da terceira idade e aí não se largaram mais. Estão juntos faz 10 anos, não pensam em casamento e usam a internet para ficar em sintonia. E deixa bonitinho, hein? Eu te amo. Gosto muito de você, viu? Eu conheci ele na terceira idade, da igreja. Em 2007. Eu sentei numa mesa, tinha 5 ou 6 mulheres, né? E a mais falada, que falava bem, que me distraía, né? Eu estava viúva há pouco tempo, né? Uns 8, 9 meses. E ela me divertiu muito. Eu estava meu testonho, meu caído. Eu gostei dela. Ficamos amigos. Começamos a caminhar junto. Caminhamos junto por 5 meses. Um dia o sifão da minha pia estourou. E eu estava procurando um pedreiro para trocar o sifão. Aí eu falei, eu dou um jeito. É só trocar esse sifão aí. Quer que eu troque para você? E ele foi trocar para mim. Aí começou o nosso namoro. Nosso primeiro beijo foi lá, na troca do sifão. Deu um gelo, deu tremedeira, deu calafrio, deu tudo. Primeiro beijo, primeiro abraço e tudo mais. Foi maravilhoso. Uma lua de mel, que eu estava 7 anos viúva, não tenho filhos. Estamos assim, felizes até hoje. Há 10 anos. Dá vontade de casar com a dona Ana, não? Sim, amém. Quer casar? Vamos casar. Ah, não, bem, não precisa. Pra casar pra quê, né, bem? Às vezes casa, separa. Vou ficar assim mesmo, tá muito bom desse jeito, né? E quando vocês estão separados, vocês ficam se falando? Fica. Eu falo direto. Por WhatsApp. O celular pra mim é tudo. Eu chamo o celular de meu filho. Eu falei, velho, tô fazendo aqui. Você faz mais desse celular do que de mim? Para com isso. Peraí. Eu aprendi a mexer agora com o celular. Que eu não sabia nem nada. As filhas dele que me ensinaram. Eu aprendi alguma coisa, né? Ainda não sei tudo. Mas é muito bom, menina. Eu gosto de ver, de saber. Ele fica meio brabinho, mas eu gosto. Peraí, tá bom, tá bom. Calma, calma. E qual a diferença de encontrar um amor com 22 anos, 20 e poucos, e encontrar um agora com 70 e poucos? Ah, isso é pra ajudar a caminhada da vida, né? Pra gente caminhar só. Tem que namorar sempre, sempre. Namora sempre. O que você puder namorar, namora, namora. Talvez você queira casar porque você é uma jovem ainda. É tão bom namorar. Que história bonita e comovente. Hoje é aniversário do seu Adolfo. Parabéns, então, seu Adolfo. De todos nós aqui do SP1, comemorar aí, a comemoração vai ser dobrada aí pra vocês.